Olá, minhas queridas e minhas queridas, boa tarde. Tô aqui com essa blusa aqui, ó, de manga comprida, gente. Na realidade, horas atrás, bem aqui mesmo, minutos atrás, aliás, eu tava com roupa até aqui, ó. Tomara que caia, porque tava um calor, sol quente. Agora já mudou o tempo. Vou mostrar aqui pra vocês. Mudou o tempo que eu resolvi agora aqui até, ó, fazer um quentão, né? Hoje aqui é a última fogueira, né? É a fogueira de São Pedro. Aqui tem algumas pessoas que fazem o dia de hoje, outros fazem o dia da manhã, acho que é assim. Vamos fazer hoje aqui, né? Aí eu resolvi fazer aqui um quentão, já que começou aí a chover, né? Aí fez aqui um friozinho. Vou mostrar aqui pra vocês como tá aqui. Olha como tá aqui a frente, gente. A chuva foi bem forte, ó. Que veio até aqui, ó. Que aqui é meu terraço. Como tá aqui, ó. E aqui na frente, como fica. A água aí, ó. A chuva, viu? Aí tá aquele friozinho. Friozinho bom. Mas quando a chuva é bastante forte mesmo, gente, alaga tudo. Fica parecendo um rio. De lá da praça até mais ali em cima. Mas aí, graças a Deus, que ela escoa rápido, sabe? Pois é, mas tá assim, ó. Eu vou abrir bem aqui o portão. Vamos ver se vai dar certo aqui. Aqui pra cá onde eu moro é bastante baixo. E olha aqui quem aparecendo aqui, ó, querendo entrar. Uma hora dessa, hein? Pois é, vamos ver ali, ó. Como tá pra ali. Como fica, ó. Um rio. Mais ligeiro escuro. Aí se vocês estão vendo essa mesinha bem aqui, gente, olha, vou apontar o dedo aqui, é porque vai ter um movimento hoje aqui. Agora tá assim, né? Aí as pessoas vêm para vender alguma coisinha ali, né? Tem essa ali, as pessoas já vieram. Hoje até é dia de fogueira. E foi da segunda fogueira. Tá ali outra mesinha ali, ó. O pessoal vem para vender, né? Nossa, ele quer entrar pra dentro de casa, gente. Pois é, isso aí. E olha esse meu pé de planta aqui na frente. Como tá bonito. Tá aqui, ó. Então vamos lá pro quentão, gente. Tirando a água aqui do terraço, gente, ó. Porque quando vem com o vento, né? Foi muito forte não, mas ventando aí, molha aqui. Enche de água aqui. Terraço, viu? Aí é desse jeito aqui. Ah, tá escoando já ali, ó. Vamos fechar agora aqui. E olha aqui no quintal como fica. Quem agradece as plantinhas, né? Gosto de um tempo assim mais fresquinho, né, gente? E olha lá, ó. Eu já falei no vídeo aí que eu ia limpar aqui, né? Esse corredor que vai lá, os patos lá. Tô limpando, deixando aqui só pra esse lado e pra cá. Aí quando tiver no verão também que eu vou ajeitar esse meu forninho aqui novamente, gente, ó. Tá precisando. Ali é a chuva, né, que vai. Fica daquele jeito ali. Mas no verão, só passar uma tinta ali fica bom. E assim tá. E eu tô começando não, já faz uns 2 dias que eu tô naquele pé de ata lá, gente. Tô tirando. Eu ia só retirar algumas galhas embaixo, né? Mas resolvi agora tirar todos, né? Todas as galhas para ele brotar novamente. Porque tava lotado de percevejo. Lotado mesmo. Acho que dá até pra ver lá onde tem os patos lá, ó. Tem uns galhos ali, ó. Lá no chão lá que foi as galhas que eu tô retirando, sabe?
E logo lá em cima eu tô botando só, tirando os galhos finos e os galhos mais grossos, ó. Botando lá. Acho que aí serve até hoje aqui pra fogueira. Tudo molhado desse jeito aí assim é um pouco difícil. Mas tá bom assim. Pois é isso aí, gente. Agora vamos aqui pro quentão. Deixa eu procurar aqui os ingredientes. Vamos aqui para os ingredientes, né, que eu vou utilizar. Temos aqui o limão. Vou cortar ele aqui, umas rodelinhas de limão. Aí tem aqui o gengibre, colocar também só um pedacinho, gente. Não é ela toda, não. Tô só mostrando aqui. Tem aqui o cravinho, né? Uns 15 cravinhos aqui. Tem aqui só isso aqui de canela, só tenho isso. Colocar isso, tem uma maçã e a laranja. Aí tem aqui o açúcar. Vou colocar aqui meia xícara somente de açúcar, né? Ali pra passar aqui, eu vou deixar, fazer um tipo, fazer um caramelo, quase isso. E tá aqui a bebida que eu vou usar. Acho que eu vou usar assim, mais ou menos umas 400 ml de bebida com 400 ml de água, tá bom? É isso aí. Então vamos lá. Eu vou cortar agora aqui as frutas para pôr na panela. Primeiro eu vou colocar aqui o açúcar, meia xícara de chá de açúcar ali na panela. Olha aqui, gente. Coloquei já a panela aqui no fogo. Agora eu vou colocar aqui meio copo aqui, ó, americano, que é açúcar mascavo, que é o que eu tenho aqui, né? Vou colocar só meio copo. Se você for fazer, preferência aí a quantidade de açúcar vai ser até um copo bem cheio, pode ser. Que eu quero reduzir um pouco aqui, tá bom? Agora vamos aqui só aguardar aqui, fazer aqui o caramelo. Vamos, é isso aí. Olha aqui, gente, agora eu vou colocar aqui os cravinhos. Vai pegando aqui um gostinho aqui, né? É pra não queimar aqui o açúcar. Vamos colocar aqui, ó, o primeiro copo d'água, devagarinho, bem distante. Cuidado com a mão, o vapor que sobe é bastante quente. Ó, isso aqui vai dissolver. Dissolver todinho. Vou colocar aqui o copo todinho aqui, ó. Aí esperar quando a água esquentar aqui, ele dissolve. E olha aqui, gente, falei pra vocês, mostrei aí no vídeo, né? Que essas minhas espátulas aqui tá tudo sem cabo. Olha, o cabo que eu pedi pro rapaz colocar. Ficou uma maravilha, ó. Todas as duas. Vou pegar a outra aqui pra vocês. O mesmo que fez a minha capelinha, né? Capelinha lá da Santinha. Vamos lá no vídeo que eu postei a capelinha pra ver como ficou. Bem interessante, viu? Olha o que eu tenho aqui também, já canela, ó. Quebrei assim, né? Cheiro de canela. Tudo de bom. Ó, já tá começando aqui a se desmanchar aqui os torrões aqui do açúcar. Viu? Olha aí. Eu vou colocar também logo aqui. Já cortei aqui também o limão. Deixa eu pegar aqui. Cortei aqui o limão, né? Vou levar. Vou colocar aqui também, ó. Rodelinha aqui de limão. Quando dissolver aqui, eu vou colocar outro copo de água. Tá dissolvendo, ó. Ouvindo uma voz aí, gente, é ali minha netinha falando com o meu netinho lá, que mora no Piauí. Agora cortei aqui gengibre e a laranja. A laranja é daqui, gente, do quintal. Aí, tá assim meio verdosa, mas não tem problema não. Tão verdosas, mas elas são bem suculentas, ó. São bem suculentas, as laranjas aqui do quintal. Então, vamos pegar aqui, eu vou pegar aqui com a mão, minha mão tá limpa. Porque eu tô aqui segurando aqui o celular, né?
com a mão e levando aqui pra panela aqui. Olha aqui. Então aqui já temos o cravinho, temos o limão, temos a canela e agora a gengibre, né? Ou o gengibre. Aí eu vou pegar agora aqui as laranjas. Prontinho. E agora aqui, ó. Tava com fogo bem baixinho, agora eu botei aqui no normal, né? E vou colocar aqui mais de 2 copos d'água. Vou colocar um copo a mais americano de água. Por exemplo, aqui 3 copos de água para 2 de cachaça. Porque eu vou deixar cozinhar na água um pouco para reduzir, assim também quando eu for botar, quando eu for colocar aqui a cachaça, ela eu vou deixar reduzir um pouco, né? Para pegar aqui um sabor. Então tá faltando aqui agora aqui, que é o que eu tenho aqui. Você coloca aí no seu quentão, que você tivesse na geladeira. Eu fui aqui, tinha esses ingredientes aqui. Então eu vou fazer assim. O cheirinho aqui tá bom demais. Bota só o que, gente? A maçã. A maçã eu vou colocar ela mais para adiante, por último, né? Por último, deixa eu pegar aqui o outro copo de água aqui, o filtro. Aqui o outro copo de água. Vou pegar mais outro logo aqui. Agora eu vou deixar aqui reduzir um pouco, tá bom? Quando tiver reduzido aqui um pouquinho, aí eu volto aqui para colocar a bebida e a maçã. Vou colocar aqui com vocês aqui, jogo o outro terceiro copo de água. Prontinho, agora vamos deixar aqui reduzir. Aí, voltando aqui, gente, já reduziu mais ou menos assim um copo, né? Que eu falei que coloquei 3 copos americanos de água. Reduziu assim mais ou menos um copo já. Agora vamos colocar aqui a bebida e a maçã. Colocando aqui a bebida, ó. É um copo. E outro copo, segundo copo. Agora vamos deixar ferver aqui um pouco, né? Que assim uns 5 minutinhos. Tá bom, enquanto isso aí eu vou colocar aqui cortar a maçã agora. E olha aqui minha outra espátula, gente, ó. Como são duas. Ó, tem essa aqui que é vermelhinha e essa rosa aqui, ó. Mas os cabos agora ficaram todos os dois igual. Ficou bom. De madeira, ficou bom demais. Aqui a maçã eu cortei assim em cubo. Agora vamos levar pra cá. Colocar aqui na panela, né? Nosso ingrediente aqui, o último aqui, que vai ser a maçã. O cheiro está bom. Agora eu vou deixar ferver aqui, uns 10 minutinhos aí. 5, 10 minutinhos. Vou pegar aqui mais aqui o sabor, né? E ferver um pouco aqui a bebida, né? A cachaça. Isso aí. E olha aqui onde eu vou colocar o meu quentão, gente. Quando ele tiver mais frio, né? Tiver frio. Quentão, mas não vou colocar ele quente aqui, nem tomar ele quente, né? A gente chama, acho que quentão. Se alguém toma ele quente, não sei. Eu tomo ele, não é quente, não. Quente ali do fogo, não, né? Chama ele quentão é porque tem bebida. É o nome ali, né? Da receita ali. Então, aqui é essa jarrazinha aqui, ó. Dá legal que aqui a gente pega um conchazinho e fica tirando. Aqui de dentro coloca nos seus copos, né?
quiser. Então vai dar certo nessa daqui, fica jóia. Ela é um pouco grande, que eu não tô fazendo grande quantidade. Mas tá bom. Tá bom demais essa daqui. Certo? Aqui eu vou deixar... Aliás, o que eu vou retirar daqui. Vou tirar daqui é a laranja. E aqui o limão. O restante eu vou deixar ali, vou colocar ali na jarra com esses outros ingredientes aí, né? Só vou tirar esses dois mesmo, não vou deixar eles lá. Acho que pega um sabor a mais, né? Não lembro se eu já fiz essa receita aqui de quentão antes. Que tem uma vaga lembrança que uma época eu fiz com a... Tinha lá na casa da minha filha, da Jéssica. Mas eu não tô lembrada, gente, que faz aí uns anos atrás. Se foi eu que fiz ou foi ela. Ela botou, acho que foi ela, que ela botou bastante fruta, outras frutas, né, que ela quis colocar. Ficou bom. Que é a que eu tinha hoje aqui. Tá bom demais, o cheirinho tá... Pegou mais aqui, o cheirinho foi da canela. A canela ficou bom. Vai passar aqui já 5 minutos. Mais uns 3 aqui. Mais falei 10 minutinhos, né? Tá? Passaram 5, tô olhando ali no relógio. Deixa aqui mais 5. Terá os 10 minutinhos que eu botei aqui a maçã agora, né? Pra ela pegar aqui o cozimento. É isso aí. Acabou. E olha como já tá aqui na frente, já escorre, ó, bastante água aí, ficou aqui só descendo aí um pouco. Quando fica a mesma chuva forte, fica todo tempo assim. Olha como tá a frente agora aqui, gente, ó. Agora essa água aqui fica todo tempo assim, ó, correndo aqui de um lado do outro, que é quando chove, né, bastante, aí fica assim, que como eu já falei, pra cá é baixa, a água vai descendo. Ficou desse jeitinho. E voltando aqui pro nosso quentão, gente, eu vou apagar o fogo aqui, que já está bom por demais. Tá bom mesmo. Agora é só dar um tempinho aqui pra ele diminuir essa temperatura dele aqui, né, que tá aqui quente. Pra poder colocar ali na jarra, né. Isso aí. Já vou retirar daqui a laranja, como eu falei, que eu vou colocar ali na jarra. Mas eu vou retirar aqui a laranja, vamos retirar aqui junto. Vou deixar a maçã. Deixar aqui a maçã e as outras coisas. Agora aqui, vou retirar aqui a laranja e aqui o limão. Os outros eu vou deixar lá. Vou deixar aqui e botar lá na jarra com tudo. Vai ser difícil aqui com essa espátula, vai ser melhor com a colher, né? Vou pegar aqui uma colher. Peguei agora aqui uma colherzinha, que é melhor para tirar aqui, ó. Colocando aqui nessa xícara. É, teu pai saiu atrás pra fazer a fogueira. Mas eu tô achando difícil pegar meio que eu tô tudo molhado, né? Olha aqui. Pronto, retirei aqui. Tá aqui, ó. Coloquei aqui na xícara. Deixei aqui só os outros ingredientes. Vou deixar aqui agora um pouquinho a mais aqui. Diminuir aqui a quente, né? Pra poder botar ali na jarra.
Já vou colocar aqui, porque vai começar um som ali, eu quero terminar este vídeo, ó. Olha aqui, ó. Tá morninho ainda aqui, ó. Que ficou ali, vou deixar aí mesmo, deixar só essas frutas aqui. E olha aqui. E olha aí. A jarra que ela é grande, gente. Ela é bem grande. Tá morno? Tá morninho ainda. Então é isso aí. Vou encerrando agora por aqui, porque vai começar ali o som. Eu vou deixar esfriar um pouquinho para poder colocar aqui a tampa, né? Que a tampa lacra bem aqui assim. Deixar esfriar um pouquinho aqui destampado mesmo. E ficou assim. Então, eu muito obrigada aí a você que assiste aí meus vídeos, deixa seu like. E aqui está o meu quentão que eu fiz hoje, né? De tomar ali olhando a fogueira. Muito obrigada a você. E deixo um grande abraço. E até o próximo vídeo. Tchau.